Olá, meus filhos de fé, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de ensinamento aqui no canal do Parrafé. O pai está passando para mostrar para vocês esse trabalho de amarração com adoçamento definitivo que eu estou fazendo para uma determinada cliente, trabalho individual, tá? Amarração significa o adoçamento. Os pés de galinha amarrado é para um nunca mais soltar do outro. Para eles ficarem presos para sempre. Se você tem uma pessoa que você ama e essa pessoa não quer te levar a sério, ou você sempre amou essa pessoa, dedicou carinho, afeto, amizade, essa pessoa conheceu uma outra pessoa e simplesmente te esqueceu, te abandonou, te jogou para as traças e você chora porque você ama essa pessoa. E essa pessoa não quer ficar com você. Me chama no 0219-9026-7412. Me conta um pouquinho da sua história que eu vou te ajudar. Eu vou deixar aquela pessoa que você ama louca ou louco de amor por você. Com pensamento só em você, preso e amarrado somente em você. Repetindo, 0219-9026-7412. Forte abraço, Pai Rafael, malandro do Morro.